Sobre a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. A Câmara Municipal de Taubaté faz homenagens a cidadãos que destacaram no trabalho voluntário de conscientização e proteção de animais do município de Taubaté e nos termos do Decreto Legislativo 458, de 9 de abril de 2014, concedo a palavra ao senhor vereador Bob, neste momento que homenageia os protetores dos animais. Senhor presidente, nobres pares, você que nos acompanha pela TV Câmara Taubaté, público presente, hoje especial aí as protetoras dos animais da cidade de Taubaté, que tem desempenhado um trabalho bacana e qual eu tenho orgulho de estar aqui no lugar do vereador Douglas Carbone, que me incumbiu para que pudesse fazer essa homenagem para vocês aí. Eu gostaria de fazer a leitura de um texto, qual nós preparamos, que fala o cuidado de Deus com os animais, a importância dos animais que é citada até mesmo na Bíblia. Então eu vou fazer uma leitura bem rápida, logo depois a gente vai ter a entrega das homenagens aí. De forma muito clara, a vida animal corre perigo, com a possibilidade de extinção de muitas espécies, assim como o meio ambiente e o uso desordenado dos recursos do planeta. Não somente a presença humana no planeta, o extrativismo, a poluição, a ocupação humana nos habitats faz com que os animais sofram. A produção industrial de alimentos, esportes sangrentos e o abandono de animais de estimação piora essa triste situação. É fundamental registrar que o documento central para a fé da metade do planeta, a Bíblia, registra diversas referências aos animais, curiosamente esquecidas nas pregações, estudos e exposições bíblicas. As escrituras sagradas para os judeus e cristãos registram que o Criador teve cuidados especiais com os animais, regulou o manejo e o tratamento com estes, e sempre refutou claramente os maus tratos. É evidente que o Criador sempre valorizou a sua criação animal, e ele espera que os humanos tratem os animais com o devido respeito e sem crueldade. A Bíblia diz: o justo importa-se com a alma do seu animal doméstico, mas as misericórdias dos iníquos são cruéis. Provérbios 12, 10. O livro de Êxodo registra que o dia destinado ao descanso da nação israelita também se estendia aos seus animais, como o touro e o jumento, notoriamente animais utilizados em tração e carga. Aos animais que seria também, aliás, extensivo ao descanso previsto no chamado ano sabático. Ano sabático, os judeus usavam 6 anos trabalhando e 1 ano de descanso. Descansava a terra e descansava os animais também, que era usado naquele trabalho. Assim fica claro que a Bíblia ensina que o manejo com os animais deve ser regulado e o tratamento respeitoso. Embora muitas pessoas só pensem em si próprio e desconsideram os danos causados aos animais, Deus se preocupa com eles. Na passagem, se encontrastes no caminho algum ninho de ave, na alguma árvore ou no chão com passarinhos ou ovos, a mãe sobre os passarinhos ou sobre os ovos não tomará como os filhotes? No Novo Testamento, Jesus diz que um único pardal não cai ao chão sem o conhecimento do seu pai. Se encontraste a isso, os seres humanos, mesmo com as melhores das intenções, não conseguem entender plenamente com as suas ações afeta o meio ambiente. Os humanos precisam mudar de atitude para cuidar de seus interesses sem desrespeitar a vida animal. Cabe destacar que o próprio Deus é comparado na Bíblia a um leão, a um leopardo, a um urso, a uma águia e o Espírito Santo a uma pomba,
revelando-se como um pássaro puro e suave no batismo de Jesus. Já Jesus foi descrito como o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Para os cristãos, Jesus aboliu os antigos sacrifícios de animais, estabelecido no velho pacto, já que o sacrifício foi o final. O livro de Hebreus registra outras coisas, que o sangue de touros e bodes nunca pode tirar o pecado. Aliás, as escrituras revelam a ira de Deus contra o pecado do homem, condenando o tipo de matança de animais religiosamente praticado como mero disfarce para a desobediência humana. Assim, aqueles que lutam e defendem o direito dos animais devem ser reverenciados, pois somos todos criaturas de Deus, e assim devemos aprender a viver em harmonia e igualdade. Essa leitura que eu fiz agora neste momento vem trazer um pouquinho a reflexão do cuidado que Deus tem aí com os animais e com as pessoas que se importam com os animais. Basta relembrar a história de Noé. Deus salvou somente 8 pessoas e todos os animais que estavam em volta. Olha a preocupação com Deus. E é dessa forma nós queremos... Só para terminar. Dessa forma, nós queremos homenagear a senhora Elizabeth Rodrigues, presidente do Grupo Proteção Animal dos Companheiros, e também do COMBEAT, Conselho Municipal do Bem-Estar Animal, causa qual milita, a Elizabeth milita há mais de 10 anos, fundando a ONG em março de 2014. Unindo-se também a outros 5 pessoas com interesse e objetivo em comum voltado para a causa animal. Realizando eventos de doação de animais aos sábados, das 10 horas às 16 horas, na antiga Praça da Eletro, onde conseguiu ajudar a encontrar um lar para diversos animais. Fazendo parte também de conscientização através de distribuição de cartilhas, panfletos abrangentes sobre a importância da castração para a saúde de animais, bem como controle de natalidade, guarda responsável, lei de maus-tratos e cuidado básico com a saúde animal. É isso aí. A gente está fazendo essa homenagem hoje à Elizabeth, como cuidadora dos animais. E como eu disse, Deus se importa muito com os animais. E as pessoas que também têm essa missão aqui na Terra são pessoas enviadas de Deus para que possa também proteger esses animais que sofrem maltrato no dia a dia e que vocês têm lutado com muito afinco, com muita garra para proteger esses animais. São essas minhas considerações, presidente. Me parece que agora tem a entrega de uma homenagem. Você vai falar. Vai. Convido a homenageada Elizabeth Rodrigues Santos a se posicionar à frente desta mesa para receber o diploma de honra ao mérito das mãos do vereador Rodson Lima. Aqui embaixo, Beth. Aqui? Primeiro você vai pegar o seu diplominha, depois você sobe. Vereador Rodson Lima. Já te dou a palavra lá em cima. Convido as acompanhantes da Beth para foto também, podem vir à frente. Quem estiver acompanhando a Beth, quer fazer uma foto junto, o vereador, com as meninas? Vem cá. Você está de verde, você está bonita de verde. Concedo a palavra à homenageada Elizabeth. A senhora tem 3 minutos para sua fala. Boa tarde a todos. Em nome de todos os protetores de animais, eu agradeço essa singela homenagem
Porque, na verdade, assim, todas nós que lutamos dia a dia para tornar os sofrimentos dos animais um pouco menor, merecemos, sim. Mas a gente merece muito mais que a homenagem. Nós precisamos do reconhecimento de todo o nosso trabalho. Não poderia deixar de agradecer ao vereador Douglas Carbone, que não está aqui hoje, mas é um parceiro da nossa luta. Graças a ele, datas como essa estão sendo comemoradas. É, ele faz importantes projetos e eu gostaria que outros vereadores aqui da casa também levassem com seriedade, porque nós não protegemos só cães e gatos. Nós temos uma luta ferrenha para acabar com maus-tratos aos cavalos nessa cidade. Nós precisamos do apoio de vocês, porque é inadmissível nós ainda no século XXI presenciarmos tantos sofrimentos. Então, que vocês também façam projetos importantes voltados para essa causa. Essa luta não pode ser de um vereador só, ela não pode ser da causa animal sozinha. Ela tem que ter, sim, o apoio de vocês, porque é obrigação, entendeu? Da gestão pública lutar por políticas públicas em prol dos animais. Por quê? É um problema existente. É, vocês três aí, ó, por favor, eu estou falando, eu gostaria de ter atenção aqui, tá? Por favor, né? Por questão da educação, porque eu desliguei meu celular e prestei atenção em todos aqui. Então, eu estou chamando a atenção de vocês que essa casa não consta só com um vereador. A proteção animal, ela quer e precisa do apoio de todos os outros vereadores. Nós temos um problema sério na cidade, que é acabar com as carroças. Nós não temos mais como permitir tanto sofrimento. Nós perdemos essa luta o ano passado, mas continuaremos. E assim, vocês só têm a ganhar, gente, e dando devida importância para isso, sabe? Todo animal é tutelado do Estado, é obrigação do Estado zelar por isso. Ele não pode ser omisso e tem que existir políticas públicas sérias, sim, voltados para a proteção animal. Eu agradeço muito esse momento, porque por mais singelo que seja, é a causa animal sendo reconhecida e lembrada de alguma forma. Mas é muito pouco. A causa animal precisa do respeito dessa casa, ela precisa do apoio dessa casa e do empenho dessa casa para que se realmente faça valer as leis existentes. Nós não queremos mais leis, não, gente. É vergonhoso a falta de fiscalização na cidade. É vergonhoso a gente saber que desde 2009 os cavalos não poderiam estar traficando em zona urbana e estão. É vergonhoso sabermos que é proibido o comércio de animais vivos no mercado municipal de Taubaté e não há fiscalização. É vergonhoso sabermos que existem mais de 300 carroças circulando sem emplacamento e não há fiscalização. Quer dizer, todos estão sendo coniventes com a impunidade que acontece nessa cidade. Então, a proteção animal clama por isso, por fiscalização e pelo trabalho efetivo dos vereadores dessa casa em cobrar isso, porque as leis foram criadas por vocês mesmos. Agora nós vamos às palavras dos vereadores. E a primeira vereadora a ter a fala é o vereador Gessé Silva. Muito boa tarde a todos. A você que nos acompanha pela TV Câmara, munícipes de toda a cidade, a você que está aqui em nossas galerias essa tarde, vereadoras, vereadores. Senhora Presidente, venho a essa tribuna mais uma vez desejar a todos uma boa semana de trabalho, que possamos continuar essa luta diária. Quero registrar o resumo da semana que passou, começando a falar de uma visita que eu tive ali na chácara Belo Horizonte, próximo ao Continental, onde moradores... Fui solicitado e eu já havia colocado requerimento aqui para discutir isso, que são apenas três ruas e o asfalto ficou pela metade e é um descaso, eu achei muito, de uma forma muito prejudicial, tanto para a população que ali habita, também para o poder público, vai uma vez, depois retorna, tem um maquinário, enfim, deveria fazer tudo de uma vez. Mas fizeram a metade, como vocês estão percebendo, e aquela ladeira logo atrás traz toda essa lama para o asfalto. Então foi ele com o Ariel, o Marcos, o Valdir, os moradores daquele local que estão lutando para melhorias ali. Liguei para a empresa que fez o serviço e garantiu
que estará sendo realizado ainda esta semana. Estamos aguardando e vamos cobrar se realmente foi feito o trabalho. Passei rapidamente também na comunidade do Pretininga, onde está aí fazendo esse campo. O CAF chegou até o local, as ruas estão sendo pavimentadas novamente, um trabalho muito bonito da prefeitura. A Estrada do Peão, logo na sequência, Estrada do Peão, alguns aí da minha geração vai lembrar muito bem, a Curva do Peão foi por muitos anos um clube de lazer da classe pobre ali do Parque Aeroporto. Quantas crianças, quantos jovens tiveram a oportunidade de passar por ali, era a nossa diversão. E hoje o progresso está chegando, essa Estrada do Peão vai ligar ali a próximo da Hidrostec até a Estrada de Campos do Jordão, chegando no Quiririm. Então fui lá registrar, fazer essa imagem, que futuramente vamos ter ali uma visão muito bonita do banhado da várzea, banhado esse que vai ser um dos mais belos do Vale do Paraíba, não tenho dúvida disso. E nós só temos a agradecer o empenho do Executivo, juntamente ao CAF, que tem trazido prosperidade e o futuro está sendo programado para a nossa cidade através dessa expansão tão boa. Participei de um fórum do Sindicato dos Metalúrgicos, gostaria de colocar essa imagem. Está aí meu amigo Celso, também o presidente do sindicato, nosso amigo Cláudio Batista, o Claudião. Foi um fórum onde teve a presença do prefeito municipal, empresas como a EDP Bandeirantes, a Unital e outras, para discutir o desenvolvimento econômico da região. A EDP foi uma das empresas mais questionadas nesse fórum, relacionada à queda de energia junto ali às indústrias do Piracangaguá, o distrito industrial, que sempre vem sofrendo com isso, vira e mexe, cai energia, e os prejuízos são altos para o nosso município, uma vez que a produção para por essa queda. Então, a EDP já está fazendo uma nova subestação aqui no Mantiqueira, ficarão três, e foi um fórum muito produtivo, né? Quero agradecer o convite do Sindicato dos Metalúrgicos, onde pude representar essa casa e fazer a nossa parte ali, graças a Deus por isso. Agora também temos o SENAC, por favor, fui convidado para uma formatura da turma de supermercado, que se formaram, estão prontos para o mercado de trabalho, foi uma honra participar da formatura da equipe Alfa. A equipe Alfa são esses jovens que estão prontos para o mercado de trabalho através do SENAC, que é uma grande parceira dos jovens de Taubaté. Muito obrigado. E para encerrar, queria falar da Marcha Não Morra para Jesus e também da Cruzada Não Morra para Jesus. A Marcha para Jesus foi sábado de manhã, e aí está essa imagem ao Bonfim, naquela praça. Esse que está aí é o João Carlos, é o grande precursor desse trabalho. Um jovem que foi vítima das drogas naquele lugar, um jovem que foi viciado no álcool e foi liberto, se recuperou. Em gratidão a Deus, se dedica a vida a recuperar jovens, dedica sua vida a trazer pessoas, tirar da sarjeta e está fazendo um grande trabalho que é reconhecido por essa casa. Outra imagem, por favor, da marcha. Aí foi a marcha sábado, a primeira. Gostaria que o Digão estivesse aqui, o vereador Digão, que ele colocou na casa esse projeto, mas estava parado. No diálogo que teve entre eu e o Digão, ele concordou e eu apresentei para que fizesse junto com o evento para otimizar as leis, aquela conversa entre nós que tivemos aqui. Ele concordou, quero agradecer ao Digão também. E foi um sucesso, famílias fazendo ali a sua marcha, agradecendo a Deus. E sábado, Taubaté marchou para Jesus. Sábado, Taubaté glorificou o nome do Senhor Jesus. Isso para a gente é uma honra. Poder levar aquilo que nós acreditamos, poder levar para a cidade de uma forma muito organizada, uma forma planejada. Eu quero agradecer neste momento ao sindicato que cedeu o caminhão do som para a gente. Muito obrigado, Claudião. Obrigado por entender a importância que é a igreja fazer o seu papel na sociedade, levando aquilo que acreditamos e sabendo que muitas pessoas têm sido alcançadas por esse trabalho. João, parabéns, que muitas marchas virão. E nós temos dúvida que, assim como sábado foi na praça, que quatro pessoas que estavam à margem da sociedade, da sarjeta, foi alcançada pela palavra de Deus, foi alcançada por esse trabalho, e certamente virarão a ser um novo cidadão. Muito obrigado a todos, senhora presidente. Obrigado. Obrigada, vereador Gessé. Com a palavra, vereador João Vidal. Não está por aqui, João Vidal. Próximo vereador, vereador Bob. Perdão, vereadora Lorene, desculpa, viu?
Passou batido, me perdoe. Com a palavra, a vereadora Lorene. Nossa, tá frio aqui hoje. Boa tarde, a população que nos acompanha pela TV Câmara, aos munícipes presentes aqui no plenário, pessoal do grupo que podemos fazer para ajudar Taubaté a melhorar, sempre presentes, fiscalizantes, meus colegas vereadores, vereadora Vivi, presidindo esta sessão. Como sempre, venho prestar contas, comentar os assuntos da semana que passou de trabalho, né? E eu começo com a audiência importante, as audiências de metas fiscais que nós tivemos na semana que passou. Tivemos aqui os representantes do Poder Executivo presentes e podendo apresentar o cumprimento do gasto público, dos nossos recursos, dinheiro do povo de Taubaté, com fonte nos tributos que pagamos e que compõem o orçamento dessa cidade e que permitem ao prefeito municipal realizar tudo o que realiza, né, as obras, os serviços públicos, manter a saúde e a educação da nossa cidade. Então, vereador Neneca, vereador Pedro... Espera só um minutinho, vereadora. Só um minutinho, vereadora, parece que não está saindo som lá fora, é isso? Está saindo? Oi? Pronto, tá, já arrumou. Tá. Pronto. Elas querem ouvir, é um direito delas. Ok. Então, a gente teve aí essa importante audiência que muitos vereadores estiveram presentes e que é papel fundamental nosso acompanhar a execução dos gastos e a fiscalização. Eu quero citar o movimento pacífico pela democracia que movimentou Taubaté também no sábado, assim como a marcha para Jesus, um evento incluído no calendário oficial da nossa cidade, que aconteceu na Praça Dom Epaminondas. A gente teve uma grande movimentação de pessoas também. Tá sem som, TV Câmara. Ah, vamos ver o que está acontecendo. Um movimento importante. Tá, mas vamos cuidar aí de... Alô, alô, oi? Ele vai... O Murilo está se encaminhando aí para cuidar do som na galeria do plenário. Na TV, continua? Então, vamos lá. E aí, o movimento de mulheres pela democracia, de forma pacífica, suprapartidária, muitas mulheres, homens, famílias se reuniram na Praça Santa Terezinha e também foi um marco histórico. Contando por alto, a gente deve ter tido cerca de 1000 pessoas participantes ali tranquilamente. Passamos com todo o serviço público municipal, o setor de trânsito, a polícia militar também, de forma respeitosa, cada um fazendo o seu papel na sociedade para garantir a livre manifestação prevista no artigo 5º da nossa Constituição dos Direitos Fundamentais e que foi exercida tranquilamente. Taubaté escreveu aí também, se incluindo na história do nosso país, entre mais de 300 cidades capitais que reuniram milhares de mulheres e pessoas debatendo aí o respeito e a democracia com seu posicionamento político, né? Foi muito importante, parabéns a toda a organização. Depois eu quero falar ainda de um evento da FLUP, é a Fundação Lúcia... E eu esqueci o outro nome, Penido, né? O sobrenome é Penido. Mas é uma fundação que também tem atuado com a educação infantil no nosso país, na nossa região, principalmente no Vale do Paraíba. A Eduarda Penido, que está ali na foto comigo, reuniu quase 500 pessoas de todo o Vale do Paraíba, lá em Aparecida, para discutir educação infantil, políticas públicas e metodologias para a gente garantir melhor qualidade na educação infantil das nossas crianças, que é um período determinante para a gente alcançar bons resultados na formação do indivíduo, para as pessoas passarem a saber tolerar, né, entender o posicionamento do outro, respeitar, entender que vive numa democracia. Tudo isso é uma formação que lá desde criancinha a gente precisa ter, fomentar e oferecer
para que a gente possa formar indivíduos melhores e, num futuro próximo, quem sabe, ter um país menos polarizado nas lutas e nas eleições, como a gente está vendo nesse momento, né? Sem uma pessoa ferir a outra, a dignidade da outra, mas respeitar posicionamentos e defender aquilo que acredita ou aquilo que é contra, de forma respeitosa, respeitando principalmente a diversidade, né? O diferente, o que anda na rua e faz ou defende algo diferente do que nós fazemos. Isso é muito importante. Nosso país vive uma crise de representação e uma polaridade muito grave, que a gente talvez, se tratar melhor das nossas crianças, como esse evento se destinou a fazer, a gente pode ter seres humanos, indivíduos com mais amor e que respeitem, capazes de fazer diferente, construir uma cidade, um país, uma sociedade melhor para a gente viver. E também, por último, quero aproveitar esse tempo para falar do Dia do Idoso. Hoje é o Dia Internacional do Idoso e o meu gabinete, mas também outros tantos aqui dessa casa, a vereadora Vivi mesmo, que presidiu uma audiência pública importante, essa Câmara Municipal não se abstém das políticas públicas de atenção à população idosa da cidade de Taubaté. Tardiamente, né, infelizmente, mas comemoramos que sim, tenha sido feito. Temos efetivamente agora um conselho municipal para debater esse assunto, para discutir as políticas públicas, brigar por orçamento e uma atenção especializada aos idosos e aos idosos da nossa cidade, certo? Isso é muito importante, é prioritário. E essas eram as principais pautas, principais assuntos que eu tinha para trazer nessa semana para a gente. Desejo uma... Obrigada, vereadora Lorene. Com a palavra, o vereador Rodson Lima, o Bob. Senhor presidente, nobres pares, vocês que nos acompanham novamente aí pela TV Câmara Taubaté, público presente, internauta, que nos segue aí pela... também ao vivo, pela internet. Senhor presidente, gostaria, senhora presidente, bem-vinda à rádio, gostaria neste momento de agradecer aí ao secretário de Educação, Cláudio Brazão, famoso Macaé, por ter atendido uma reivindicação nossa lá na Emílio Simonetti. Há duas semanas atrás, um grupo de pais nos procuraram aqui na Câmara Municipal, me reuni com eles, e eles vinham reivindicar sobre a questão do ensino segmentado. A Prefeitura Municipal, ela queria implantar na cidade de Taubaté esse ensino segmentado ali na escola Emílio Simonetti e mais 7 escolas aqui de Taubaté. Só que não foi feito um planejamento, não foi feita uma preparação para que pudesse separar as crianças do 1º ao 5º ano e do 6º até o 9º ano. E as mães e os pais estão preocupados com a qualidade, com a estrutura da escola, o qual as crianças do 5º ao 9º ano seriam enviadas, que é o Coronel Marcondes de Mato, que é do lado lá do Simonetti. Nós fizemos uma visita na escola Coronel Marcondes de Mato e vimos que a escola não tinha estrutura nenhuma física e nem a qualidade que tem o Emílio Simonetti. Hoje, na parte alta lá, eu que moro lá no Parque Três Marias, tenho orgulho de falar. A Emílio Simonetti é exemplo de ensino, exemplo de qualidade, exemplo de estrutura física. E os pais estavam revoltados. Falou, vereador, a gente entende que a educação segmentada é um projeto legal, um projeto bacana, mas tem que ser preparada a outra escola para mandar os alunos. Tem que preparar a escola, tem que preparar o professor, tem que dar a qualidade que o Emílio Simonetti tem nos dado. Então, depois de conversar com o secretário Macaé, levar a demanda para ele, sugeri que ele fosse até a escola junto com esse vereador, reunimos os pais lá, como você pode acompanhar aí nessas imagens que foram tiradas lá, essas fotos que foram tiradas lá no dia da nossa reunião. Tinha mais de 500 pais lá no dia, lá, que fizeram parte dessa reunião. E lá, o professor Macaé deu a feliz notícia para os pais, para os alunos, que não iria fazer mais a educação segmentada a partir do ano 2019, mas sim seria feito todo o estudo, todo o preparo, para que esses pais, esses alunos pudessem começar a implantar esse projeto. Os pais ficaram felizes, cobraram com razão, e a Prefeitura Municipal mostrou mais uma vez o respeito
com o munícipe, o respeito com a pessoa que paga seus impostos, que eu canso de falar aqui que o cidadão é a pessoa que paga o salário do prefeito, do vereador, do secretário, e nós temos que ouvir a população, temos que estar aberto ao discurso. E para isso eu tenho que tirar o chapéu e dar os parabéns para o Macaé, que teve aí a sensibilidade de escutar a comunidade, de ir junto com o vereador lá na escola e de voltar atrás desse processo da educação segmentada para dar mais um tempo e preparar toda a escola e preparar todo o sistema público para que todos possam ter uma educação de qualidade. Então tá aí, os pais de alunos estão agradecendo, os alunos também me mandaram, alguns alunos me mandaram mensagem no WhatsApp e falou: vereador, obrigado por você escutar um bando de adolescentes que reivindicaram essa situação para você. Mas eu respondi, essa é a nossa função. Como eu gosto de dizer, o vereador nada mais é do que empregado da população. É a voz da população que vem trazer as reivindicações do povo para que possa ser atendido. Então tá aí. Obrigado, Macaé, mais uma vez, pela sensibilidade. Obrigado por ter atendido aí o pedido dos pais lá do Emílio Simonetti. Senhor presidente, eu pedi também, mais uma vez, agora vou fazer uma reivindicação que eu vim falando bem, mas agora nós vamos fazer uma reivindicação lá para o Parque Três Marias. Moradores também nos procuraram lá daquela região, que quando começaram a fresar lá as ruas, vamos lá, João Lopes Guimarães, Sebastião Branco e Marcolino Alves dos Santos no Três Marias, toda a população ficou feliz. Poxa, vai vir um asfalto novo aí para nossas ruas aí do bairro aí. E esse vereador também ficou, porque nós lutamos por várias ruas para que tivesse aí o recapeamento, tivesse aí um asfalto novo. Mas há 3 meses, a empresa que ganhou a licitação foi lá, frisou as ruas, fez lá, frisou, e como você pode ver, o asfalto não foi feito. E nesse tempo de chuva, agora já está chegando na terra lá, ó, já não tendo mais camada asfáltica, vereador Gessé. Faz tempo, faz tempo. E várias pessoas nos procuraram: vereador, se cai um motoqueiro ali, se passa alguém de bicicleta, se algum idoso vai atravessar a rua, enfia o pé nesse buraco aí. E são todas as ruas. Então nós estamos cobrando mais uma vez, já mandamos um ofício lá para o engenheiro Catayama, o Fernando Catayama, que é do asfalto, para estar resolvendo e cobrando a empresa. Porque se a empresa já ganhou o processo de licitação, se a empresa já foi contratada para fazer o serviço, vai lá, começa e não termina, deixa pela metade, nós precisamos saber o que está acontecendo. Como eu gosto de dizer, a gente tem um processo licitatório nessa casa, nessa cidade, que muitas vezes tem certa dificuldade, mas a população não pode pagar por isso. Então estamos aqui reivindicando, cobrando o Catayama, cobrando também o Eduardo Cursino, que é o gestor do contrato do CAF, para que seja concluído o trabalho de recapeamento nessas ruas, qual eu citei lá no Parque Três Marias. Senhora presidente, são essas minhas considerações, e eu volto em tempo oportuno, e que Deus possa abençoar a nossa cidade. Obrigada, vereador Rodson Lima Júnior. Com a palavra agora o vereador Neneca. Boa tarde, senhor presidente em exercício, senhora presidente, Vivi da Rádio, boa tarde aos ouvintes, aqui estão no plenário, vereadores. Começo hoje a minha fala parabenizando o dia do idoso. Nós ali que moramos ali na Vila São Zé, temos ali o Instituto São Rafael de Cego, onde todos os finais de semana a gente está passando ali, então eu deixo um abraço a eles ali. Eles, infelizmente, eles não estão me assistindo, mas eu sempre passo lá e converso com eles. Então, fica aí a todos os assistidos do Instituto São Rafael de Cego, um forte abraço. Em antemão, eu também acabo aproveitando a oportunidade de hoje, esses 5 minutos, para falar do dia 7 de outubro. É um dia muito importante que possa mudar o nosso país, a conscientização. Nós vivemos num país democrático, onde a população hoje tem a oportunidade de mudar. Somente eles conseguem mudar a realidade do nosso país. Então, que vocês querem mudança, dia 7 de outubro é o momento mais correto. Então, deixo aqui essa lembrança, não estou aqui para falar de partido, não estou aqui para falar de presidente, quem é bom ou não,
mas se realmente o Brasil, nesse momento, precisar de mudança, que vai ser dia 7 de outubro. Então, fica aqui esse legado. E também, o senhor presidente aqui, hoje ele não se encontra, que é o pastor Nunes Coelho. Eu tive uma conversa com ele as últimas vezes. Semana retrasada, eu pedi um bicicletário ao SEDES. Eu fiquei pensando em casa, pô, é justo eu pedir falar do SEDES, um bicicletário, aonde todo mundo quer guardar a sua bicicleta, os alunos e tal, se nós, daqui da Câmara Municipal de Taubaté, não tem? Nós não temos hoje. Muitas das pessoas hoje, infelizmente, guardam a sua bicicleta ali, trancam na grade, sendo que nós temos ao lado direito aqui, temos aqui um estacionamento, podemos fazer um recuo. Então, senhor presidente, fico aqui, peço encarecidamente ao senhor que dê uma atenção ao munícipe que aqui vem. Muitas pessoas já vêm aqui para tentar solucionar o pedido, que não é fácil uma pessoa chegar até o nosso gabinete e ficar pedindo, se realmente eles vêm, porque eles estão necessitando. Então, nada mais justo de nós deixarmos um espaço aqui que possa ter uma segurança do patrimônio deles. A bicicleta nada mais é que é um patrimônio. Então, fica aí ao nosso presidente, ao nosso diretor-geral da Câmara, aí, o diretor Kelvin, que tem bons olhos, uma atenção especial para os munícipes da nossa cidade. E, dando sequência, eu queria falar de um projeto de lei que nós fomos a São Paulo sobre requerimento solicitado sobre a informação. Nós já tivemos, o senhor pode pular, Milton, que o João Hebran já mandou a resposta. E algumas ações do projeto Esporte e Meio Ambiente Jogando Juntos. É nada mais junto que todas as ações voltadas da Secretaria de Esporte pudessem ter um auxílio com o meio ambiente. Amanhã, o futebol amador, amanhã o basquete, o vôlei, todos esses esportes têm um auxílio voltado ao meio ambiente. Uma plantação de árvore, algo assim que possa beneficiar a nossa cidade. Não é justo também a prefeitura fazer a contrapartida e nós cidadãos, não fazer a contrapartida. Então, o secretário de meio ambiente de São Paulo mandou para nós a resposta. Logo, logo nós vamos estar voltando aqui para explicar melhor. E, por último, eu volto aqui como a vereadora Lorene foi muito feliz, falando pelo segundo quadrimestre da semana passada, que teve audiência fiscais. Em menos de 24 horas resolveu algumas coisas, viu, vereadora? Aquela audiência foi sensacional, porque aqui tiveram os secretários, os vereadores presentes cobrando, e muitas coisas saíram, como futebol amador. Em menos de 24 horas foi pago a subvenção. Falamos do carnaval, já o Márcio já mandou a resposta ao vereador nosso ali, então ele vai falar depois. Então é isso, eu acho que é muito importante quando os secretários vêm ao encontro desses vereadores e nós fiscalizamos e cobramos. Então, parabéns, agradeço a atenção de vocês e boa tarde. Próximo vereador inscrito é o vereador Noilton Ramos, ausente. Vereador Nunes Coelho, ausente. Orestes Vanoni, ausente. Rodrigo Luiz Digão, ausente. Vereador Bob já falou. A próxima vereadora, então, vereadora Vivida Rádio. A senhora dispõe de 6 minutos para suas considerações. Boa tarde a todos presentes, nobres pares, telespectadores que nos acompanham pela TV Câmara. Muito boa tarde. Semana de decisão, semana tensa, e que Deus intervenha por nós para que a gente tenha aí uma grande pessoa para nos representar politicamente. Primeiramente, ainda pegando deixa na fala da vereadora Lorene, também quero deixar os meus parabéns aqui para os nossos maravilhosos idosos, a quem eu tenho muito respeito. Hoje eu fiz uma homenagem muito bonita no programa de rádio de manhã para eles. Parabéns aos nossos experientes, que deveriam ser muito valorizados no nosso país e não são, infelizmente. Então eu deixo aqui os meus parabéns à melhor idade. Ah, se todo mundo escutasse um pouquinho deles, a gente ia ter um país melhor também. Peço aí ao Deco que coloque para mim a primeira imagem. Quero parabenizar aí ao Quiririm, ao campo do Quiririm,
que a gente encaminhou emenda impositiva e já está sendo executado o trabalho e a reforma no campo, tá? Parabéns aí à galera do Quiririm, um time que merece, e agradeço ao prefeito por ter dado já o pontapé inicial nessas obras. Próximo slide. Nós tivemos no sábado à tarde uma reunião com alguns profissionais da área da saúde, aqui no plenário da Câmara Municipal, de algumas promessas de campanha do prefeito, juntamente comigo em reuniões, reivindicando algumas necessidades do pessoal da área da saúde, em especial a maioria enfermeiros. Então tá aí a foto, ó, a gente discutiu vários pontos na parte da tarde, e eu quero agradecer a Alessandra e cada um que veio esteve presente brigando por sua causa. O meu respeito e a minha parceria com o profissional da saúde da cidade de Taubaté. No mesmo sábado, nesse momento, enquanto nós fazíamos a reunião aqui na Câmara Municipal, o meu assessor que participou comigo, Pedro, ele teve o seu carro estacionado em frente à Avenida do Povo, e o carro dele, como vocês podem constatar aí na imagem, o carro dele tem imagens do candidato Jair Bolsonaro. E nós tivemos uma passeata aqui, hashtag Helenão, não sei se Helenão, marido da Heleninha, quem é o Helenão, não conheço o Helenão, viu, vereador Bonerdi, conhece o Helenão? Marido da Heleninha? E o pessoal fez uma passeata contra Jair Bolsonaro, visto que ninguém faz passeata a favor do seu presidente, só contra, porque não tem força, tem que se apegar contra alguém que está forte. E o pessoal passou, como sempre, fazendo algazarra, colocaram adesivo desrespeitando o carro de um cidadão. Quantas carreatas e passeatas nós tivemos em Taubaté, do Bolsonaro, e ninguém fez nenhum tipo de serviço porco na cidade, destruindo o carro das pessoas. Falta de respeito e democracia daqueles que levantam e pedem por tolerância. Tem coragem de virar para o Jair Bolsonaro e falar que ele é intolerante. Está lá se recuperando de uma facada. Agora passa aqui na avenida, ó, fazendo algazarra, isso não é manifesto. Cheiro de maconha no meio dos manifestos no Brasil. E tampa todos os adesivos do carro de um munícipe que tem liberdade de expressão. Colocando aí, ó, adesivo na cara do Bolsonaro, adesivou o carro do meu assessor inteirinho, com hashtag ele não. Tem que ter respeito pelas pessoas. Brigam por respeito, brigam por tolerância, mas não tem. Não sabe fazer uma campanha limpa. Lula na televisão, preso. Vamos abrir para todos do presídio declararem também seu apoio. Nós vamos levantar isso aí, tem uma câmera, é verdade, Adriana, tem uma câmera ali, vamos levantar a imagem. Não vai ficar assim não, tem que ter respeito. Quer fazer manifesto? Saiba fazer. Não sabe fazer manifesto? Não faça. Não respeita o carro das pessoas. Onde já se viu? Aponta para mim uma passeata carreada do Bolsonaro, que nós vimos carro com adesivo do PT ou coisas assim, ou qualquer outro candidato, que a gente adesivou com o do Bolsonaro. Respeito em primeiro lugar. Os mesmos que clamam por democracia e tolerância são os intolerantes do nosso país. E outra coisa, gente, que eu quero falar sobre a mídia. Ibope. Pelo amor de Deus, sair na mídia que o Haddad está igual ao Bolsonaro. Olha as ruas. Olha os movimentos e os manifestos. Vamos ser coerentes e vamos parar de ser mídia tendenciosa, que quer induzir as pessoas. Deixa cada um escolher o seu candidato. Geraldo Alckmin, um cara com experiência, um cara que tem trabalho, em vez de mostrar, está atacando outro candidato. Tem tempo de experiência, tem trabalho. Por que não mostra o seu trabalho, Geraldo Alckmin? Está perdendo a bênção, atingindo os outros, gente. Vamos parar com essa campanha suja. Essa campanha sem conteúdo, e vamos cada um mostrar o seu trabalho, porque é isso que o povo está clamando. O povo quer saber a proposta de cada um. E outra coisa, gente, nós tivemos uma audiência pública importantíssima aqui na semana passada à noite, importantíssima, da saúde, prestação de conta. E pessoas que sobem aqui para falar mal da saúde não vêm. Subiu aqui para falar que eu não vim na audiência do transporte quando eu falei do transporte, mas não estava aqui também na audiência da saúde. Falar até papagaio fala, porque quero ver participar. Aí depois sai falando porque não tem entendimento da prestação de conta. Então vamos participar mais antes de sair falando. E temos que nos juntar para cobrar. Cobrar o executivo. Fazer a saúde pública funcionar na nossa cidade. Porque ainda continua faltando remédio nos postos. Ainda tem gente sem remédio nos postos de saúde. E isso não pode acontecer.
Nós temos que ter o plano B ou C. O povo não pode pagar por licitação deserta ou coisas assim. Essas são as minhas considerações, meu muito obrigada. Obrigada, vereadora Vivida Rádio, pelas suas palavras. Próximo vereador, o vereador Digão, trocou com a vereadora Alexandre Vilela. O senhor dispõe de 6 minutos para as suas considerações. Alexandre. Senhor presidente, nobres pares, Muniz aqui presente, telespectadores da Câmara, uma boa tarde a todos. Primeiramente, senhor presidente, gostaria de falar para os funcionários públicos municipais que nós estamos debruçados em cima do plano de carreira. Nós estamos avaliando o artigo 158, que fala da progressão por tempo de serviço, e também o artigo 28, que fala da progressão para a nova classe que será concedida, aplicando-se aos vencimentos dos servidores, percentual de 4%. Isso aqui nós estamos de olho, porque nós, pelo nosso estudo prévio, eu acho que os servidores municipais, mais uma vez, vão ser penalizados. Então, pode ter certeza que nós estamos empenhados em cima do plano de carreira, nós estamos de olho em cima dessa questão do plano de carreira, para que o servidor público municipal não seja, mais uma vez, prejudicado. Haja visto que há anos os servidores vêm passando por algum problema, vêm passando por perca salarial, desrespeito pela administração pública, e isso nós não queremos. Então, tem o compromisso desse vereador da gente se debruçar em cima do plano de carreira para que a gente possa fazer justiça em cima em relação aos servidores públicos municipais, porque o que nós precisamos é, sem dúvida nenhuma, melhorar a qualidade de serviço desses profissionais, melhorar cada vez mais o estímulo ao servidor público, que eu sempre falo, a administração pública não é fácil, mas nós temos que manter o motor propulsor da prefeitura, que são os profissionais, seus servidores ativos, com vontade de trabalhar, para que possa realizar um grande trabalho à frente da municipalidade. Uma outra questão que eu gostaria de falar, e temos que parabenizar a nobre vereadora Vivi, realmente, gente, dá nojo de ver a campanha eleitoral. Dá nojo. Dá nojo você ver 7, 8 candidatos sem proposta, sem proposta, nada de concreto, desrespeitando a quem está perdendo o seu tempo ali de 1 hora, 2 horas assistindo, desrespeitando uma nação, para que agressões, agressões, agressões ocorram durante o período. Me dá nojo. A palavra mais que eu posso usar nesse momento é nojo. Ontem eu fiquei assistindo mais uma vez o debate eleitoral. Fiquei lá 2 horas, praticamente. Você não via absolutamente nada de nenhum dos candidatos. Isso eu incluo todos os candidatos. Do A até... Porque é revoltante, Pedro. Você não vê algo de concreto que algum candidato, ao ganhar uma eleição, vai fazer de concreto para a população brasileira. É o mesmo do mesmo. É o mesmo do mesmo. É um ataque infundado, sabe, propostas enganosas, e a gente está aqui, a gente sabe disso, a gente está na vivência da política, a gente percebe isso, é sempre o mesmo do mesmo. Então, que a gente espera que os nossos filhos não venham a sofrer, mas com esse modelo de gestão e dessas propostas que os candidatos estão tendo, realmente fica difícil a gente poder ser otimista nesse país. É revoltante você ver o nível do debate que acontece no nosso país. Mas, esperamos aí que no dia 7, o que ganhar a eleição
possa, pelo menos, fazer um décimo daquilo que propõe. Eu acho que se fizer o mínimo do mínimo, já vai agradar, porque isso está difícil de acontecer. Nós temos aí algumas pessoas que já tiveram, alguns candidatos que já passaram pelo Executivo. Aí, quando chega numa proposta para a presidência da República, se deparam em cima de agressões, agressões, agressões a qualquer um. Uma baixaria totalmente desnecessária. Então, a gente fica realmente sem ter o que falar nas ruas, sem ter convicção do que a gente espera para o futuro. Mas esperamos que, no dia 7, a população que tenha a maior ferramenta da democracia em suas mãos, que é o voto, possa analisar os candidatos, possa realmente ter seriedade na hora de apertar o confirme, porque realmente muda uma nação inteira. Então, não vou aqui atacar o A, o B, o D, não, porque não é do meu perfil, mas que a população possa realmente cobrar desses que ganharem, de forma enérgica, algo de concreto para o nosso país. Porque o que está acontecendo não dá mais para aguentar. Tanta baderneira, tanta baixaria. São essas minhas considerações. Obrigada, vereador Digão. Predo. Com a palavra agora o vereador Pedro Abreu. Boa tarde, senhora presidente. Boa tarde, nobres pares, munícipes presentes e aqueles que nos assistem pela TV Câmara. Queria dizer para os senhores que essa semana nós participamos da audiência sobre metas fiscais, onde a Prefeitura Municipal de Taubaté apresentou o IPMT junto com a Universidade e suas fundações. Fizemos questionamentos sobre a posição e eu particularmente acho que a situação, se não é ótima, mas é muito boa para a situação do município. Também tivemos participando da audiência pública sobre o LOA, que a prefeitura apresentou lá na Escola do Trabalho, na Jabuticabeiras. Vereador Dentinho, fiz todos os questionamentos com todas as secretarias. Eu acredito que isso é muito importante, porque nós, vereadores, não precisamos pedir nada para o Poder Executivo. Nós temos que fiscalizar o orçamento, porque parece que a gente está pedindo favor. Agora, aqueles que não vão lá, depois não têm direito de cobrar. Eles não sabem o que está dentro do orçamento. E a gente entende, não é porque está no orçamento que vai cumprir, vereadora Loreni. Mas pelo menos tem uma meta para ser guiada. Tem que ter uma responsabilidade, que eu sempre falo. O Poder Executivo, ele não arrecada. Ele simplesmente, depois, ele determina para onde que vai as coisas. Para a educação, para a segurança, para a saúde. Depois não adianta reclamarmos. Agora, numa cidade que tem um orçamento anual previsto para 2019 de 1.193.200.000, é bastante dinheiro. É bastante dinheiro, dá para fazer muita coisa. E para vocês terem uma ideia, tem previsão lá da criação do hospital, hospital universitário de Taubaté, está previsto. Vereador Neneca, tem verba, por quê? Para fazer carnaval, tem verba lá para árbitros, para apitar em jogo, porque isso faz parte da... As pessoas precisam de lazer. Agora, eu sei que muitas vezes, depois não tem receita, não tem como atender, mas está lá previsto. Está previsto, então é uma obrigação. Agora, não temos que pedir favor, tem que se cumprir. Então, eu acho que é muito importante, e numa situação dessa que o país leva, um município desse, na região metropolitana, nós estamos numa situação muito boa. A obra lá do viaduto, está previsto lá do viaduto da Independência,
Mas, Pedro, vereador, mas aquilo lá é uma previsão. É uma previsão. E qual é a função do vereador? Fiscalizar e depois ter motivo por que que não concluiu. Senão, como que faz? Nós não pega, a prefeitura não arrecadou 60 milhões de dólares. E para onde que está indo? Quanto que se gastou? Quanto que falta gastar agora? Esse é o poder nosso, de fiscalizar. Então, quando a gente fala de um orçamento de 1 bilhão 193, nós sabemos que tem aí receitas que em 2020 não tem. Aí as pessoas dizem, olha, 2020 diminuiu a receita. Não diminuiu nada. Não diminuiu nada. Muitas vezes aumentou em relação ao 2 milhões 193. Não se trabalha com número absoluto, trabalha com comparação daquilo que recebe e daquilo que se aplica. Então, eu acho que é muito importante, depois não tem como as pessoas reclamarem. A gente vai lá na audiência, vereadora, pouquíssima gente, e depois as pessoas ficam reclamando. Eu queria também, vereador Boanerges, eu tive lá, acho que foi quinta-feira na Praça do Epaminondas, e vi uma corporação sendo formada lá. Aí o capitão Nunes me disse que semanalmente, uma vez por semana, todos os polícias militares saem do escritório e vão ajudar a ronda. Isso é muito, muito legal, muito importante. Isso mostra, são mais de 40, uma força de 40 policiais com mais 10 viaturas. Isso aí realmente é para parabenizar o batalhão. E finalmente, agora, dia 7 de outubro, nós temos eleições. Aqui, realmente, nós não temos que dizer um partido ou não. Nós temos, sabe o quê? Realmente esquecer entre vencedores e vencidos. E aquele que vença, que governe para uma nação só. Aquele que ganhar, governe para uma nação só. Porque se não governar para uma nação, quem serão os maiores perdedores? Serão os perdedores esses cidadãos que trabalham por esse país. Então, eles têm que ter compromisso com a população. Porque nós temos expectativa. Quando se tem mudança, é para melhorar. Piorar mais do que está, não pode ficar. Obrigado a todos. Sim. Obrigada, vereador Pedro. Agora com a palavra o vereador Boanerges. Senhora presidente, muito boa tarde aqui aos meus pares, a todos presentes aqui nessa Casa de Leis, pessoal que nos acompanha pela internet e também pela TV Câmara. Eu gostaria de... Helenão, quem que é Vivi da rádio? Então, Helenão, eu acho que estão falando General Heleno. Deve ser isso aí. General Heleno. Muito bem. Eu vi aqui também nessa casa hoje, eu acho que o Digão e o Alexandre, acho que eles estavam aqui hoje também. Aô, meus camaradas, é isso aí. Aí é o seguinte... Olha só, obrigado, viu? Eu, falando em Digão, Jardim dos Pássaros está aí? Falando em Digão? Então, só coloca aí para mim, por favor, TV Câmara. Uma emenda que nós fizemos lá no Jardim dos Pássaros, para a quadra do Jardim dos Pássaros. Não, pássaro, olha lá, olha como é que era a quadra. Aí a criançada e o pessoal jogava bola aí, rapaz, era uma poeira. Quando era poeira, era lama. Então nós destinamos aí uma emenda impositiva para poder colocar asfalto na quadra, né? Para parar com a poeira, com a lama. Então tá lá, parabéns aí ao pessoal do Jardim dos Pássaros. A todos vão poder utilizar esse espaço público aí de uma maneira mais saudável, né? E no próximo ano eu me comprometo com vocês aí a ver se a gente consegue fazer uma segunda emenda para poder cobrir esta quadra. Estive lá presente para poder fiscalizar a obra. Quem ganha com isso é a população. Bom, participei também... Eu não sei se tem aí fotos aí da criançada, onde a gente teve presente
antecipando aí o dia das crianças. E se tiver retrato aí, TV Câmara. Antigamente era retrato, né? Olha lá. Olha a criançada lá se divertindo. Olha lá as famílias se divertindo. Nós participamos nesse domingo desse evento, distribuindo aí o que a criançada gosta, bola, balas, sorvetes, enfim. Foi muito legal estar presente aí com as crianças. Crianças aí que nesse meio aí pode sair o futuro presidente da República, né? Quem sabe, né? Aliás, o Digão veio aqui e falou de eleição, a presidente veio aqui em exercício, Vivi também falou da eleição. Eu não vou me furtar também a falar desse tema. Olha só, nós tínhamos, final da década de 60 para 70, nós tínhamos um capitão chamado, que foi intitulado depois como Capitão da Guerrilha. Capitão da Guerrilha. Era o capitão do exército, que era oposição ao sistema, oposição ao exército, oposição ao governo. Se rebelou e roubou armas do quartel e foi para a guerrilha. Ele foi intitulado como capitão da guerrilha, chamado Carlos Lamarca. Vocês já ouviram falar. Capitão Carlos Lamarca. Foi morto lá no sertão da Bahia, lá em Buriti Cristalino, para ser mais exato, na cidade chamada Buriti Cristalino, na Bahia. Foi morto lá pelas forças de segurança. Participou de muita tortura aqui pelo Brasil, pelo estado de São Paulo, matou oficiais da PM, soldados, enfim. Hoje nós temos a chance de eleger no Brasil, não o capitão da guerrilha, mas sim o capitão da família. Tá certo? E com relação ao ele sim, ao ele não, procure vocês aí, vocês que são de família ou não, a participar da carreata ou do movimento ele não. Vai lá que vocês vão ver o que vocês vão encontrar. É maconha e erotização que vocês vão encontrar nesse lugar. É drogas, são drogas e erotização. Agora, no ele sim não, no ele sim são famílias com carrinho de bebê. Então tá aí, dia 7 está chegando, dia 7 está chegando, chegou a hora da gente colocar as coisas nos seus devidos lugares. Nós temos que resgatar as famílias, as religiões que estão todas, a propósito, com o nosso capitão Bolsonaro. Todos os movimentos relacionados aí à religião estão todos participando da campanha do Jair Bolsonaro. E faltando aí acho que 6 dias para a eleição, não adianta chorar depois, dizer que não foi votar porque foi para o Batuba. Não vai votar, o seu voto vai para outro, vai para a oposição, vai para o presidiário, tá certo? São essas as minhas... Obrigada, vereador Boa Nerges. Com a palavra agora o vereador Dentinho. Boa tarde, senhor presidente, nobre vereadora Vivi, PSC, Bolsonaro até o final. Boa tarde, nobres pares, munícipes aqui presentes e você que nos acompanha pela TV Câmara. Quero começar passando um pouquinho de como foi a nossa semana. Tem a primeira foto aí, Cíntia. Nós recebemos aqui no dia 25, terça-feira, estudantes do programa de aprendizagem aqui do SENAC. E é um momento muito gostoso, entendeu? Porque é um aprendizado até para a gente mesmo. As perguntas, eles já vêm com perguntas prontas que fazem na sala de aula, que preparem na sala de aula, trazem para nós essas perguntas e a gente acaba colocando, respondendo. Então foi muito bacana, cada vez mais perguntas pertinentes ao momento, a gente vê que teremos jovens mais inteirados com a nossa política nacional e municipal.
Depois nós tivemos aqui também acompanhamento das metas fiscais. No dia 26, eu estive presidindo na parte da manhã a audiência e depois na sexta-feira também na parte da manhã eu estive presidindo aqui como juntamente aqui de manhã no dia 25. Nós temos uma foto aí, o Thiago Hoffman, Marcelo Moura do Esporte, Macaé da Educação, Débora Planejamento, a senhora Odila da Finança e o João Bibiano de Obras, né? Na apresentação da Secretaria da Saúde, que é uma que eu estive presente, nós cobramos uma revisão sobre a questão da regionalização dos postos de saúde, pois existem casos pontuais que o município precisa rever, onde os municípios estão sendo prejudicados no atendimento por uma questão de localização. Também aqui na audiência pública sobre a cultura, nós cobramos que essa secretaria tenha seus repasses aumentados para todas as ações tão necessárias que sejam implantadas com eficiência, principalmente o Fundo Municipal da Cultura, que tem uma lei vindo para essa casa para nós votarmos, que a gente precisa votar. Quanto obras, eu cobrei do secretário Bibiano as emendas impositivas desse vereador, principalmente o vestiário de Jaraguá, a calçada do sítio do Pica-Pau Amarelo, e depois na sexta, nas apresentações da Unital, eu ressaltei a economia que poderemos ter nos cofres públicos se houvesse um campo único. E aqui nós recebemos do seu Francisco aqui, que teve aqui o Grande Net, que está sendo elaborado um projeto para 3 campos, né, para ser feito. Isso já vai trazer bastante economia, logística para todos. Na quarta-feira, dia 26 à noite, nós tivemos em Natividade da Serra, até eu pedi na audiência que eu estava participando à tarde, eu pedi para poder sair. Nós tivemos uma sessão solene na Câmara Municipal de Natividade pelos 100 anos do Conselho Particular dos Vicentinos. Lá o presidente Jorge, aí esse daí é o vereador Evail. Então, é o presidente Jorge, presidente do Conselho Particular de Natividade da Serra. E agradecer a presença dos vereadores Eliseu Alvelino, que é o presidente da casa, o vereador Roberto Salles, vereador Toninho Campos e o vereador Sargento Laércio. Mais de 70% da casa presente. Também tivemos no dia 27, na Catedral, na Missa de São Vicente de Paulo, onde nós saímos em procissão, da nossa sede na Praça do Rosário até a Catedral. Acho que tem imagem aí, tivemos aí com o padre Roger Mateus, celebrante nosso padre Fred. E a alegria de ver todos os vicentinos presentes, né? Foi aí a procissão que nós fomos até a sede. Foi um momento muito gostoso. No sábado, nós tivemos o nosso 4º programa Sementinha da Fé. Agradeço os jovens da paróquia Nossa Senhora do Belém, Cauã, lá da Catequese do Belém, a Melissa, Dorinha, né? Um programa muito gostoso que nós estamos ali na Rádio Cultura também. Sobrou 1 minuto e 50 para mim. Eu queria falar um pouquinho também de eleições. Eu acompanho um pouquinho o que a vereadora Vivi falou, o que tem falado nessa tribuna. Não estou declarando em rede social nenhum, ainda não tenho o meu voto formatado para presidente. Então, eu estou, justamente a única coisa que eu estou fazendo campanha, no meu Facebook, e aqui eu coloco, pense bem você brasileiro, o que você vai fazer com o seu voto. Não dá para voltar o PT no poder. O PT é um veneno que nós já experimentamos e não dá. Ai, o Haddad é uma pessoa tão boazinha. O Haddad não é presidente. Ele vai soltar o Lula, vai trazer Dilma, vai trazer todo mundo de volta. E você já experimentou. Eu assisti ontem o Fantástico, uma matéria sobre um senhorzinho na Bahia que vive do Bolsa Família com R$300. Olha que bonitinho como o PT é bonzinho. E por que o PT lá, nesses 10 anos, o PT não deu casa para esse senhor que mora lá, não deu serviço para esse senhor que mora lá? A iniciativa privada teve que ir lá fazer casa de alvenaria para esse senhor morar, mas o próprio PT não fez nada para ele lá. Então, não vote no PT por causa do Bolsa Família. Bolsa Família é uma coisa consolidada. Eu não acredito que nenhum presidente vai tirar. Então, muito cuidado, respeite a minha opinião, eu respeito a sua opinião. Você tem o seu Facebook para você falar o que
que você quiser, não no meu. No meu quem fala sou eu e eu apago tudo que não for daquilo que não me interessa no Facebook. Eu não estou fazendo discussão no meu Facebook. O meu Facebook é para os meus amigos. Então respeito a minha opinião, eu respeito a sua. PT nunca mais, pelo amor de Deus. Senhora Presidente, são essas minhas considerações. Obrigada, vereador Dentinho. Com a palavra o vereador Fion Madri. Dentinho, tamo junto aí. Boa tarde a todos, senhores vereadores, nossa presidente Vivi, senhores munícipes, vocês que nos ouvem e nos assistem pela TV Câmara. Estou começando a minha fala já ia agradecendo à Secretaria de Obras, o Catayama, nós fizemos um pedido para ele sobre a rua Travessa Ambrósio de Carvalho, na Fonte Imaculada. Eu acho que já é um pedido antigo aqui de outros vereadores também, que estava há muito tempo já essa rua sem pavimentação. Tá, tem a foto de como ela estava, o andamento da obra que foi feita semana passada, e nesse final de semana foi concluída a obra lá de pavimentação dessa rua. Tá, foi um pedido do Neizinho, o Sidney, que mora nessa rua, tá? E alguns moradores lá da Fonte Imaculada. Também um outro ofício que nós fizemos foi para a Secretaria de Saúde, lá para o Zé Antônio, aquela fonte que tem lá na Imaculada, fizeram um aterro ao redor da fonte e aquela água está totalmente parada, é uma água limpa que corre um grande risco de dengue. Olha como que ficou lá aquela fonte, é uma bica antiga que tem ali, e acho que assorearam ela, alguma coisa, então aquela água está totalmente parada lá na fonte lá. Pedi para a Secretaria aí de Obras também dar uma olhada, quem que fez esse aterro lá, para tomar providências nesse local. Outro requerimento também é na rua Dr. João Batista Ortiz Monteiro, no Bonfim. Estão solicitando redutor de velocidade, semáforo, em frente ao mercadinho ali também. O movimento dos carros está muito, muito rápido ali e os moradores estão preocupados com o acidente nessa rua. Tá? Teve um morador que me procurou essa semana e me solicitou que fizesse esse pedido à prefeitura. Queria ver com o Guilherme lá da Secretaria de Mobilidade, inclusive teve outros dias que eu falei com o Guilherme também, ele ficou de ver isso daí e até agora não resolveram, tá? E uma coisa também importante que está acontecendo, estou solicitando um policiamento, mais policiamento na área rural, que está acontecendo muitos assaltos, algumas reclamações que eu tive essa semana, eu andei andando na área rural. Oi? Vereador, não brinca não, vereador. Eu continuo na minha fala, o vereador. Essa semana eu estive andando na área rural e tive algumas reclamações de moradores por causa de assaltos em propriedades rurais. Eu queria pedir à prefeitura e também à Polícia Militar para aumentar o patrulhamento na área rural. Ali na Estrada do Macuco teve um sítio que foi assaltado. Lá no São Roque, divisa com São Luís do Paraitinga também. Estrada das Sete Voltas, um motoqueiro foi assaltado às 4 horas da tarde na estrada. Então, estamos pedindo um aumento de policiamento na área rural. E esse final de semana também teve um homicídio ali no bairro do Monjolinho. Então, essa patrulha, esse policiamento rural, tá bem precário. Tá? Queria pedir ao prefeito municipal e também à Polícia Militar providências nesse policiamento. Muito obrigado, senhora presidente.
Obrigada, vereador Fião. Com a palavra, vereador Douglas Carbone, ausente. Vereadora Goretti, ausente. Vereador Guará Filho, ausente. Procedo ao secretário à leitura da ata da sessão anterior. Ata da 71ª sessão ordinária da 17ª legislatura, realizada em 24 de setembro de 2018. Verificada a existência de quórum de um terço dos vereadores, a 14h54, o primeiro vice-presidente no exercício da presidência declarou abertos os trabalhos. Foi concebida a palavra à vereadora Vivi, que ocupou a tribuna para realizar homenagem à enfermeira do Núcleo de Enfermagem de Taubaté, Rosimeire de Oliveira. Em seguida, a mesma proferiu os seus agradecimentos. Concebida a palavra em seguida ao vereador Buanege, que homenageou e parabenizou as meninas Manuela Ornelas, Ana Clara Tavares da Rocha, Marina de Oliveira Roberto, Isabela Freitas Bittencourt, Mala Dolores, Ariane Carvalho e Lara Barbosa Soares, pela brilhante participação no concurso Miss São Paulo Infante Juvenil 2018. Em seguida, as homenageadas e a jovem Lara, as homenageadas receberam a moção de aplauso e a jovem Lara proferiu seu agradecimento. Passamos depois à discussão dos requerimentos e às 17h27 teve início a ordem do dia. Item 1º, segundo discussão e votação do projeto Lei Ordinária 67/2017, foi aprovado. Item 2º, segundo discussão e votação do projeto Lei Complementar 6/2018, foi aprovado. Item 3º, segundo discussão e votação do projeto Lei Ordinária 51/2018, foi aprovado. Item 4º, primeira discussão e votação do projeto de Lei Complementar 37/2017. Foi aprovado. Item 5º, primeira discussão e votação da PLO 29/2018. Foi aprovada. Item 6º, primeira discussão e votação do projeto de lei ordinária 219/2017 do vereador Fião. Foi aprovado. Item 7º, primeira discussão e votação do projeto de lei ordinária 47/2018. Foi aprovado. Item 8º, primeira discussão e votação do projeto de lei ordinária 89/2018, também foi aprovado. Não havendo mais nada a se tratar, o senhor presidente declarou encerrado a sessão. Em votação, eu convoco os vereadores para que venham até o plenário, para que possamos ter quórum para a votação. Por gentileza, os vereadores que não estão na sessão, por gentileza. Pedimos à mesa que abra o painel para a votação. Preciso de mais um vereador, bem-vindo. Vereador Digão, vereador Bob, por gentileza, aprovação da ata da última sessão. Peço à mesa que abra a contagem dos votos.
Aprovado com 11 votos. Procedo, secretário, à leitura dos documentos provenientes do Poder Executivo. Promulgação. Promulgação da PLO 262, vereador Fião. Veto total, PLO 81, Gessé Silva. PLO 225, Diego Fonseca. PLO 250, Diego Fonseca. Projeto de lei ordinária, PLO 113, prefeito municipal. PLO 115, prefeito municipal. Respostas aos documentos, requerimento 1260 ao 1278. Total de 22 documentos respondidos. Peço ao secretário a leitura dos documentos diversos. Liberação de recurso, LR 29, Lúcia Gonçalves de Moraes. Passamos agora à leitura das proposituras de autoria dos vereadores e comissões. Procedo, secretária, à leitura dos projetos, moções, requerimentos e indicações. Requerimento 1360, vereador Dentinho, requer do prefeito municipal, informações sobre os horários de transporte complementar de Taubaté. Destaque, por favor, peço destaque, senhor presidente. Requerimento 1364, a possibilidade de cobrir o parquinho da IMEI Pastor Ezequiel Santa Helena, vereadora Vivi, peço destaque. Projeto de lei ordinária, PLO 114, vereador Dentinho. Moção 122, vereador Dentinho. Moção 123, vereador Digão. Os requerimentos, as moções e indicações serão encaminhados aos destinatários. Neste momento, faremos a discussão dos requerimentos e moções. Os vereadores que quiserem discutir os seus requerimentos, peço ao painel, por favor, que abra para que sejam inscritos. Mais nenhum vereador vai se inscrever? Com a palavra o vereador Dentinho. Boa tarde, senhor presidente, vereadora Vivida Rádios, vereadores presentes, munícipe e você que nos acompanha pela TV Câmara de Taubaté. Estive aqui na audiência pública, juntamente com o secretário Luiz Guilherme da Mobilidade, e nós estávamos cobrando do vereador Luiz Guilherme justamente a posição contra os itinerários de ônibus que são feitos aqui em Taubaté. Um exemplo do itinerário de ônibus que nós pedimos uma mudança, fizemos requerimento na casa, é itinerário de ônibus da Gurilândia, onde esse mesmo ônibus não passa ali, pelo Torra Torra, não passa uma próxima do mercado, e os munícipes que usam desse ônibus têm que sair do mercadão e ir até lá. Então, acho que já faz mais de 10 dias, vamos para 15 dias que colocamos em requerimento, não recebemos resposta ainda, então, secretário, nós estamos precisando muito. Ontem, na minha casa, por volta de 4, 5 horas da tarde, nós recebemos vários áudios da senhora Anice. A senhora Anice é uma munícipe que pega ônibus ali perto da... perto da Secretaria de Mobilidade, perto ali da Santa Luzia, e vai até o São Gonçalo. E os áudios, eu mandei para o senhor Adair esses áudios, mandei o áudio para o secretário Luiz Guilherme, para eles verem que tem munícipe reclamando que a coisa não está boa. Então, o áudio veio, do mesmo jeito que eu veio, eu mandei, encaminhei para lá. O que está acontecendo? Mais de uma hora e meia no domingo para poder se pegar um ônibus. E a senhorinha é uma senhorinha pobre, é uma senhorinha carente, é uma senhorinha que precisa
do transporte. No áudio dela, ela diz: eu sou totalmente dependente do transporte público. Então, seu secretário, quem está fiscalizando no final de semana o TCTAL, quem está fiscalizando a ABC? Senhor Adair, o senhor tem toda a ferramenta aí na ABC. O senhor nos fala que o senhor tem GPS, o senhor tem rastreador. Então, falta também ter aquele fiscal no domingo ou no sábado, fiscalizando a rota, vendo para onde que está indo, o que está sendo feito. Então, é impossível trabalhar dessa maneira, desrespeitando o munícipe. O senhor recebeu o áudio, pela voz o senhor entendeu. É uma pessoa carente, que precisa do transporte público e que chega no sábado e domingo, não tem transporte público. Descendo do elevador, hoje da minha casa, uma senhorinha entrou no exato momento que eu estava respondendo o áudio para a dona Nice, agora de manhã. E ela falou: vereador, a minha linha do Jaraguá também está totalmente sem saber horário, sem saber nada. Só um minutinho, vereador. Pessoal, não sei se vocês sabem, mas sai tudo a voz do pessoal na TV. Fica difícil ouvir o vereador. Vamos respeitar o amiguinho aí, por favor. Vereadora, pode tranquilo, tranquilo. Então, é assim, fica aí para vocês verem a falta de respeito da ABC, a falta de respeito com o TCTAL, com os horários. Hoje de manhã eu estive lá no Parque Aeroporto, fiscalizando os horários que teve, ônibus por ônibus, ônibus por ônibus, qual é o número do ônibus e quais os horários que eles passaram. Silenciosamente, sem interferir no trajeto, sem falar com o motorista, sem nada. Somente horário. E isso eu vou estar formatando, passando para vocês. E juntamente eu quero ver a planilha de ônibus aí lá do Parque Aeroporto para saber se verdadeiramente eles estão obedecendo esse itinerário. Então o transporte público ainda é uma coisa que está precária em Taubaté e que nós precisamos ver. Eu acredito que essa semana é curta, passa a eleição, a gente volta a respirar nessa casa e a gente vai aguardar aqui o senhor representante da ABC para nos dar os esclarecimentos em audiência pública. Senhora presidente, são essas minhas considerações. Muito obrigado. Obrigada, vereador Dentinho. Com a palavra o vereador Gessé Silva. Obrigado, senhora presidente. Venho destacar aqui um requerimento nessa tarde que diz respeito à central de vagas provisória que fica aqui no mercado municipal e está enfrentando diversos problemas, trazendo dificuldade para o morador que necessita deslocar até esse local. Ficou legal, né? Deslocar até esse local, né, Vivi? O que está acontecendo? O local é precário. É precário e muitos usuários necessitam de usar o banheiro e ali não tem um banheiro para suprir até mesmo os funcionários. E fica difícil que o comércio que está de frente, a central de vagas provisória, tenha sofrido, que fica difícil uma senhora chegar no seu comércio, falar: eu posso usar o seu banheiro? Como é que o comerciante vai negar? Aí fica aquela via sacra no comércio, está ficando já uma situação constrangedora. Então, o que eu venho requerer aqui? Uma resposta do secretário de saúde, uma resposta de quem é responsável por aquele local, até quando vai ficar a central de vagas ali, o que pode ser feito, o que pode ser melhorado para que as pessoas que tenham que marcar o seu exame, marcar o seu transporte, não fique sempre precisando depender do comércio local. Que aí os dois lados estão enfrentando dificuldade. Aí eu fico imaginando os funcionários também. Aquele prédio lá, pasmo os senhores, tem um banheiro que eu fui lá dar uma olhada, e é somente um para todo mundo. Então fica até arriscado abrir para o público usar, que pode trazer doença também para o número de pessoas usando ali. Essa dificuldade foi levantada, fui até o local, falei com a Sueli, ela me mostrou, falou: vereador, não é má vontade da nossa parte, só que fica inviável. Todo mundo que precisar usar aqui, pode ser que um problema aumente. Então, eu não sei se quando foi mudar a central de vagas para aquele local, foi analisado isso, foi planejado, se pensaram, mas uma coisa eu sei, é preciso solucionar o problema. É preciso entender que o comerciante que está ali de frente
Ele não tem obrigação nenhuma de abrir o teu comércio para a pessoa usar. Então, eu queria contar com o apoio dos meus pares aqui, o vereador Bob, a vereadora Gorete, que fazem parte da Comissão de Saúde, que nos ajude nisso, a cobrar juntamente a Secretaria de Saúde, que a Central de Vagas precisa urgente de um local apropriado. Eu tenho uma sugestão aqui, eu até perguntei para o meu amigo Carlinhos, como anda hoje a situação da Rodoviária Velha em questão de lojas? Que eu vou estar indo lá dar uma olhada, vi alguns pontos fechados. E a logística da Rodoviária Velha, eu acredito que seja a melhor possível. Porque normalmente uma pessoa que precisa se deslocar para marcar o exame, ela vai de ônibus. Ou seja, pegou o ônibus, Central de Vagas, peguei meu exame, embora. E ali tem banheiro público. Tem banheiro dos dois, ambos, feminino, masculino. Tem um local para a pessoa lavar a sua mão adequadamente. E economiza tempo para a pessoa, economiza. Próximo ao Bom Prato, o vereador Bob lembrou muito bem, já pega o seu ranguinho por R$1 apenas, sem campanha, lógico, né, Bob? Então, gente, a solução, a opção está aí. Acredito que possamos, Bob, vocês como o Digão também é da Comissão aí da Saúde, vamos pensar junto, vamos trabalhar essa ideia junto e às vezes levantar na Rodoviária Velha, se realmente tem todos os pontos que estão usando hoje, eu creio que a população vai ficar agradecida. A ABC vai poder contribuir com o ônibus até a Rodoviária Velha. Eu acho que a logística vai ser perfeita, principalmente para aquelas pessoas que precisam muito. Dá uma parte, nobre vereador. Por gentileza, fica à vontade. Obrigado, vereador José. Nós temos um documento também dentro, lá na questão. Devia dar um minuto, hein? Recebemos a resposta da prefeitura, né, do prefeito, que vai ser transferido em breve para o tesourinho. Irá para o tesourinho. Então, obrigado a essa luta que nós estamos tendo aí. É importante porque o povo está sofrendo lá. Valeu, Gessé. Obrigado, vereador Vanoni. É bom estar sabendo também da luta do vereador. Acho que é importante a solução chegar para que o povo realmente seja atendido. Porque o que mais precisa, geralmente, é a população que depende do transporte público. Obrigado a todos, vereadora, pela tolerância no tempo. Presidente. Obrigada, vereador Gessé. Com o secretário, passamos agora à ordem do dia. Primeiro item. Faz a chamada? Vamos fazer a reposição do... nós temos que votar o requerimento antes, gente. Peço os vereadores que voltem ao plenário, quem saiu novamente... Para a votação do requerimento. Pedimos à mesa que abra o painel de votação. Peço à mesa que abra o painel de votação. Declaro aprovados os requerimentos em destaque. Passamos à ordem do dia e precisamos fazer a recomposição de quórum. Peço aos vereadores que registrem suas presenças, por favor.
É. Passamos à ordem do dia. Item primeiro. Item primeiro. Segunda discussão e votação do projeto de lei complementar 37 de 2017, de autoria da vereadora Graça, que altera a lei complementar 357 de 23 de dezembro de 2014, para atualizar o procedimento referente ao livro de ordem nas construções na cidade de Taubaté. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador Digão? Pediria, Vossa Excelência, se existe possibilidade, até bem visto pelo nobre vereador Bonerge. Temos 5 itens aqui, segundo discussão. Se existe possibilidade de a gente votar englobado esses 5 itens? Nós podemos votar sem discussão, mas temos que fazer item por item por conta do painel. Tá bom. Tá? Obrigado, senhor presidente. Podemos não discutir. A discussão pode ser englobada. Tá? A votação é um por um. Todos aprovam? Em votação? Peço à mesa que abra o painel de votação. Peço à mesa que abra o painel de votação de resultado. Declaro aprovado em segunda votação, com 13 votos, o projeto de lei complementar número 37 de 2017, da autoria da vereadora Graça. Passamos para o próximo item, item segundo. Segunda discussão e votação do projeto de lei ordinária 29/2018, de autoria da vereadora Graça, que dispõe sobre a obrigatoriedade da instalação de sistema de monitoramento de áudio e vídeo em estabelecimentos comerciais destinado a cuidado higiênico, estético e correlatos em animais domésticos. Em votação, peço à mesa que abra o painel de votação. Peço à mesa que abra o painel de votação. Declaro aprovado em segunda votação o projeto de lei ordinária número 29 de 2018, da autoria da vereadora Graça, com 13 votos aprovados. Item terceiro. Segunda discussão e votação do projeto de lei ordinária 291 de 2017, de autoria do vereador Fião Madri, que denomina Estrada Jonas Siqueira Vieira. Em votação, peço à mesa que abra o painel de votação. Thank you.
Peço à mesa que abra o painel de votação. Declaro aprovado, com 14 votos, em segunda votação, o projeto de lei ordinária número 291 de 2017, de autoria do vereador Fião. Passamos ao item 4. Segunda discussão e votação do projeto de lei ordinária 47/2018, de autoria do prefeito municipal, que dispõe sobre denominação de vias públicas localizada no município de Taubaté. Em votação. Peço à mesa que abra o painel de votação. Peço à mesa que abra o painel. Declaro aprovado, em segunda votação, o projeto de lei ordinária número 47 de 2018, de autoria do prefeito municipal, com 14 votos. Item 5º. Segunda discussão e votação do projeto de lei ordinária 89 de 2018, de autoria do prefeito municipal, que dispõe sobre autorização para abertura de créditos adicionais especiais. 484.560, créditos adicionais suplementares no valor de 531.540, para fins que especifica emendas impositivas. Em votação, peço à mesa que abra o painel de votação. Peço a votação dos vereadores Bob, Lorene, Digão, Noilton, Alexandre, Neneca, essa mesa que abra o painel. Declaro aprovado, em segunda votação, o projeto de lei ordinária número 89 de 2018, de autoria do prefeito municipal, com 13 votos. Solicito ao senhor presidente que ocupe o seu lugar, vereador Nunes Coelho, para que possamos dar continuidade na votação de projetos. Item 6º. Primeira discussão e votação do projeto de lei ordinária 50/2018, de autoria do prefeito municipal, que denomina Estratégia Saúde da Família, Geraldo Joaquim Júnior. Em discussão, em votação. Solicito a secretaria que abra o painel para votação. Senhores vereadores, já podem votar.
Lorene. Bob. Agora Vivi. Encerrada a votação, solicito a secretaria que abra o painel. Aprovado em primeira discussão, projeto ordinário do senhor prefeito 50/2018. Item 7. Primeira discussão e votação, projeto lei ordinária 83/2018, de autoria do prefeito municipal, que denomina a quadra poliesportiva João Benedito Alves, JB. Em discussão, em votação. Por favor, a secretaria abriu o painel. Jessé, vota aí, Jessé. Tá, vamos abrir o painel. Aprovado em primeira discussão, projeto de autoria do senhor prefeito 82/2018. Item 8º. Primeira discussão e votação do projeto de lei ordinária 90/2018, de autoria do prefeito municipal, que dispõe sobre o uso do transporte coletivo municipal. Em discussão. Em votação. Em discussão. Em votação. Tem as emendas. Primeiro as emendas. Vou votar as emendas primeiro. Senhores. Só um minutinho só. Senhores vereadores, nós temos 8 emendas, 7 delas são redacionais da Comissão de Justiça. Então a gente vai ter que votar uma por uma. Emenda 116. Redige-se assim a emenda. Dispõe sobre o uso especial de transporte coletivo de passageiro nas modalidades gratuita e com desconto. Tá. Em votação, senhores vereadores. Encerrada a discussão.
Pode abrir o painel. Aprovada em primeira discussão a emenda redacional. 116/2018. Emenda 115 da nova redação ao artigo 1º. Em votação. Em votação. Falhou o painel, abriu o painel. Senhores vereadores, vamos votar para os senhores vereadores. Votação. Senhores vereadores, lembrando a todos que quando nós votar as emendas e votar o projeto original, eu vou abrir uma sessão extraordinária para votar em segunda discussão esse projeto, tá bom? Somente esse projeto. Só esse. Solicito, secretário, que abra o painel. Aprovado a segunda emenda. Emenda 120, da nova redação ao artigo 2º. Em votação. A secretaria abriu o painel. Que é o painel. Aprovada em primeira discussão a emenda redacional. Emenda 117, da nova redação ao artigo 5º. Em votação. Encerrada a votação, por favor, abrir o painel. 14 votos sim, aprovado, em meia discussão. Emenda 118, nova redação ao artigo 6º. Em votação. Senhores vereadores, já podem votar. Solicito que abra o painel.
14 votos sim. Votada quarta e quinta, né? Quinta emenda. Emenda 119, da nova redação ao artigo 7º. Em votação. Solicito a secretaria que abra o painel. 13 votos. Aprovada a sexta emenda. Emenda 121. Suprime-se o artigo 3º. Em votação. Alexandre Vilela, Gorete. Eu disse à secretaria que abra o painel. Aprovado em primeira discussão. Emenda 131. Elimina-se todas as ocorrências referentes à gratuidade do serviço aos menores em cumprimento das medidas socioeducativas. Autoria do vereador Bob. Em votação. Fião, Digão, solicito o secretário que abra o painel. Aprovado. Agora o projeto original. Primeira discussão e votação do projeto de lei ordinária de autoria do prefeito municipal que dispõe sobre o uso especial do transporte coletivo municipal. Em votação. Solicito que abra o painel. Aprovado em primeira votação. Não havendo mais nada a tratar, declaro encerrada esta sessão e convoco uma sessão extraordinária para votar o projeto em seguida.
senhores vereadores marcar presença para iniciarmos a sessão. 41ª sessão extraordinária. Senhores vereadores, marcar presença aí para iniciarmos a votação. Segunda discussão e votação do projeto de lei ordinária 90/2018, de autoria do prefeito municipal, que dispõe sobre uso especial do transporte coletivo municipal, gratuidade e desconto e da outras providências. Em votação. Por favor, painel, votação. Senhores vereadores, já podem votar. Aqui, né? Encerrada a discussão, ou melhor, a votação. Aprovado em segunda discussão o projeto de lei da autoria do senhor prefeito 90/2018. Em segunda discussão, não havendo mais nada a tratar, declaro encerrada esta sessão. Um abraço a todos.